Goiânia 550 SLX. Essa embarcação possui plataforma de proa em alumínio antiderrapante, compartimento para bateria, compartimento para tanque de combustível, caixa seca, duas poltronas em pedestal e giratórias. Na popa nós temos mais viveiro, mais um compartimento para bateria e acesso ao porão. Popa super reforçada para motor até 50 HP.